Um incêndio de grandes proporções foi registrado na tarde deste domingo às margens da rodovia PR-562 no trecho entre o Trevo da Coaçu e o Trevo sentido a Chopinzinho, em São João. O fogo começou por volta das 3 horas da tarde deste domingo. Rapidamente ganhou força e se alastrou, atingindo inclusive uma área em uma propriedade privada. A Defesa Civil foi acionada pela equipe de reportagem da Rádio São João, que rapidamente se deslocou para o local, iniciando o combate ao fogo. As causas do incêndio serão investigadas. Segundo a Defesa Civil do Paraná, o mês de agosto registrou 2.020 incêndios ambientais, 300% a mais que o mesmo período do ano passado.